Fala aí, galerinha, tudo bem com vocês? Vamos dar início a mais uma aula do curso Física para o Enem, Comportamento Térmico dos Materiais. A aula de hoje é a aula 3, Dilatação Térmica Volumétrica. Não esquece de se inscrever no canal na Academy Brasil, dá um like nesse vídeo e compartilha com os amigos nas redes sociais, beleza? Vamos lá! A dilatação térmica volumétrica, né, ela ocorre quando a dilatação ela é predominante em três direções, aumentando o volume do corpo. Então, a gente vai considerar aqui um corpo sólido, né, no caso, vamos ver se eu consigo falar, um paralelepípedo, que seja V0, o seu volume inicial, a uma temperatura também inicial, θ1. Quando a temperatura ela é aumentada para θ2, né, onde θ2 é maior que θ1, o seu volume ele passa de V0 para V. Então, a variação do volume do sólido, né, a gente vai chamar a partir de agora de dilatação volumétrica, ΔV, é diretamente proporcional ao volume inicial, V0, e a variação de temperatura, ΔT. Então, de modo, né, semelhante ao que ocorre nas dilatações linear e superficial visto nas aulas anteriores. Então, né, em linguagem simbólica, a lei da dilatação térmica volumétrica ela tem um aspecto muito semelhante com as leis da dilatação térmica linear e superficial. Observe que a lei ela assume, né, a mesma forma, só que com o V, né, ao invés de L, de comprimento, fazendo menção à dilatação linear, e ao invés de A, né, fazendo menção à área de dilatação superficial. Aqui a gente vai ter V fazendo menção à dilatação volumétrica. Em vez de alfa e de beta, que são os coeficientes de dilatação linear e superficial, respectivamente, a gente vai ter um gama, que é o coeficiente de dilatação térmica volumétrica. Beleza? Então, a lei da dilatação térmica volumétrica, matematicamente falando, é ΔV, onde ΔV é V final menos V inicial, é igual a gama, coeficiente de dilatação térmica volumétrica do material, vezes V0, que é o volume inicial, vezes variação de temperatura, que é a temperatura final menos temperatura inicial. Então, esse fator, né, gama, é o coeficiente de dilatação térmica volumétrica. A sua unidade no SI é o grau recíproco, da mesma forma como para as outras dilatações. Então, vai depender da escala de temperatura adotada. Se for uma temperatura em graus Celsius, a gente vai ter a unidade do coeficiente como graus Celsius recíproco. Se for uma temperatura em Fahrenheit, a gente vai ter graus Fahrenheit recíproco. E se a gente tiver Kelvin, uma temperatura em Kelvin, a gente vai ter Kelvin recíproco. É importante saber também que para a maioria dos materiais em seu estado sólido, a gente pode considerar o gama como 3 vezes o alfa, ou seja, 3 vezes o coeficiente de dilatação linear. Ok? Aqui eu tenho um exemplo, né, que, por exemplo, eu só tenho o coeficiente linear do alumínio, e aí eu quero encontrar o gama, o coeficiente de dilatação volumétrica. O que eu preciso fazer é só multiplicar por 3. Então, o meu coeficiente de dilatação térmica volumétrica a partir do coeficiente de dilatação linear é 72 vezes 10 a menos 6 graus Celsius recíproco. Show? Os motores dos automóveis eles funcionam pelo movimento repetido de pistões que se movem oscilando dentro das câmaras dos cilindros. Um tipo de motor de automóvel tem cilindros de aço e pistões de alumínio. Que tipo de problema poderia ocorrer se houvesse um aquecimento excessivo desse motor? Observe que o coeficiente de dilatação linear do aço ele é menor do que o coeficiente de dilatação do alumínio,
né? Ou seja, o alumínio ele dilata mais do que o aço. Então, o que aconteceria é que haveria um travamento, né, do movimento dos pistões, né, devido a essa diferença de coeficientes de dilatação. Na seção do você sabe por quê? Quando se soldam duas partes de um corpo que se fragmentou, é necessário que o material utilizado na solda tenha um coeficiente de dilatação de valor próximo ao do material que constitui o corpo que está sendo colado. Você sabe por quê? Você sabe por quê? Quando o dentista faz uma obturação dentária, ele deve utilizar um material que tem um coeficiente de dilatação próximo ao do material do dente. Você sabe por quê? Você sabe por quê? Para desatarrachar a tampa metálica de um vasilhame de vidro, recomenda-se colocá-la sob a água quente da torneira. Você sabe por quê? Ninguém deve levar um recipiente de vidro comum diretamente ao fogo, pois ele se quebra. O mesmo não acontece em um recipiente de vidro Pirex. Você sabe por quê? Essa questão ela foi resolvida, se eu não me engano, de forma semelhante, né, no vestibular, na primeira aula desse curso. Então você pode retornar lá e ver o motivo, tá bom? E tentar responder com as suas palavras. Se você gostou desse vídeo, dá um like, se inscreve no canal na Academy Brasil, comenta suas dúvidas e sugestões para as próximas aulas e cursos. Não esquece que já tem vários cursos de física publicados aqui no canal na Academy Brasil no YouTube. Temos cursos de energia térmica, cursos de força e movimento, trabalho e energia, calor. Várias opções e também de outras matérias. Temos cursos de biologia, sociologia, filosofia, inglês, português, tudo, tá? Então, te espero na próxima aula, beleza?